boa sorte. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves on my sweater. Let's have an adventure. Heads in the clouds, but my gravity said I touch your neck and I'll touch yours. You in those little high-waisted shorts. Oh, he knows what I think about. What I think about. One love. Esses meninos estão comendo o quê, né? Olá! Olá! Como é que tu te chamas? Eu chamo Maria Nuno. Olha, Maria, tiveste super. A única coisa é que acho que se tu ficares na minha equipa, talvez numa música destas, espera, numa música destas, eu se calhar subia uma oitava e senti que estavas muito nervosa. Mas fora disso, tens muito swing na voz. Tens mesmo. Tem swag, sabes o que eu estou a falar, sabes, né? Tem swag mesmo na voz e eu gostaria muito que ficasse na minha equipa. Querida Maria, que grande estilo. Oh, obrigada. Cool, timbre muito, muito especial. Grande aposta, não foi uma aposta previsível, sabes? Gostei imenso do teu estilo e agora então vendo, acho que tens uma imagem giríssima. Daniela, não me leves a mal, não quero puxar a brasa à sardinha, mas eu acho, ainda nem ouvi os teus argumentos, não me interpretes mal, mas acho tão a cara dele, sabes? Desculpa, não me leves a mal de todo. Parabéns e bem-vinda de vez. Obrigada. Parabéns. Eu adoro Anselmo, ele afinal de contas é angolano, é quase baiano. Baiano é minha região do Brasil, né? Na Bahia. É, sua voz é incrível. Eu estou encantada realmente com os timbres. Os timbres são de negona mesmo, sabe? Parece eu que as pessoas achavam que eu era negra e não era negra. Você tem uma voz rasgada e você é muito afinada. Ao contrário do que o Anselmo falou, não é por nada não. Eu te adoro, acho você o máximo. Eu não quero também te muito complicar, obrigado, muito mas eu obrigado. Realmente não concordo. Se ficares na minha equipa, tu vais entender o que é que eu estou a falar. Ui! Ai, isto agora é difícil. É, vais entender. Bem. Eu acho que eu vou para a equipa da Daniela. Eu também te amo muito, Daniela. E Maria Nuno, adorei. Linda! Maria! O timbre lindo. Anselmo, eu acho que os argumentos da Daniela, curiosamente, foram mais válidos que os teus.